você tem apenas o teu caderno e tua calculadora. Aí tu vai lá, tu senta na tua mesa e levanta, liga para fornecedor, liga para outro, negocia, corrediça, dobradiça, matéria-prima, lá, formatou o preço, liga lá pro senhor José. Senhor José, consigo fazer 100 mil para você. Puxa vida, Caê, mas eu tenho um cara que faz por 50. Mas, pelo amor de Deus, 50 não paga nem o material direito, tem os custos do marceneiro, montador, frete, imposto, contador, aluguel do barracão. Como é que a conta fecha? Então, assim, preço, gente, sempre vai ter um cara mais barato. Sempre vai ter um cara mais barato.